Vamos lá no canal sobre alpinos. Gente, como eu saí no meu canal, alpino é uma deficiência. Hoje aí, tá? Eu saí sobre nanismo. É uma deficiência, tá? Como eu saí sobre lá, tá? Tudo hoje é uma deficiência. Tudo hoje tem o shit, tá? Tudo tem o shit, tá? Tô de cabeça, tem o shit, tudo tem o shit. Alpino é uma deficiência, sim. Porque é uma deficiência, porque a pessoa é... Alpino é uma pessoa que não enxerga, tá? Ainda na deficiência visual, tá, Alpino? Tá bom? É uma deficiência, sim, Alpino. Uma pessoa alpina.